Olá, Bonjour, meus meus amigos. amigos. Deus C'est pour moi, abençoe a c'est bénir nous todos. toutes. Que Que Saint-Esprit, o Espírito de l'Esprit bon Deus, Dieu, o Consolador, qui o encourage-nous, Espírito da que l'Esprit Paz, la paix, venha sobre vienne sur la você vie nous, neste dans momento. moment ça, Abrir o seu qu'il vienne entendimento pour l'ouvrir compréhension para nous, que você pour possa nous toutes vienne pour comprendre, entender, comprendre. ter Que nós todos ouvidos vim para ouvir a por voz de Deus, tentar voar, bom não dia. a voz Se deste pá mundo. voar, le monde. Que Deus faça Que bom isso dia vim por fé, em tudo para você sair, eu sou lá agora. vindo de O pijotear. tema que nós queremos Tem, tratar se neste já momento é não sobre vá valer, aquela criatura se que é como ovelha perdida. respeiter e Você um tem mouton sido que te pede. como E um tom que ovelha te pede, perdida, que é escrito no livro de perdida. Jeremias. Há um texto Compreende? que Tem um diz texto assim, explica lá em no livro Jeremias: de Jeremias, ovelhas que diz como está perdidas Jeremias, têm capítulo sido 50, o meu verset povo. 6. Diz como está: Pé É muito poéan, te forte tancou isso. mouton que pede banho. Meu povo, Deus Compreende? falando, Bom dia, te diz: tem Pé sido pli, ovelhas a perdidas. marcha tancou mouton que pede. Perdidas. Quando uma pessoa Lei está o mundo a marcher perdida, pedir. ela fica Lei o mundo completamente pedir. O mundo desorientada. saiu paguém. Completamente. Paguém É como se ela compreensão sobre o estivesse saco cega. lhe fé. Você Tem disse como olhos, mas se não, ela lhe não marcher consegue avec. enxergar Compreende? o caminho da salvação, Liguém o fisicamente, caminho mas espiritualmente, dos eu a pastos marcher avec. verdejantes. Eu partiguei bom comprar. Eu Talvez seja essa a partiguei sua bom comprar. situação. Petete, se Talvez você situação tenha o. colocado Na a mamãe culpa sabe, petete, dessa o sua aplamê perdição, lomun, você tenha colocado no pastor, puté a cos tu nobre, traca o apmaché, obreiro, petete, o no aplamê bispo, evêque, pastor, na sua igreja, l'église, na sua petete, denominação, o aplamê denominação no seu evangélico, pai, o na sua mãe. A culpa é participe, sempre petete, o aplamê de parangu, alguém. petete, Por culpa tuju, o dessa aplamê calamidade que lomun, você crê, você compreende? acredita que você está sofrendo O que é que porque o app alguém sofri? foi culpado. Sabe quem foi o Porque culpado lot nisso? O mundo diabo. te fez o mal. É o diabo. Meme, a minha mãe. O diabo usou Mundo culpado que pessoas te fez que para ser fazer você responsável por tudo sofrendo. ficar Se Satan. desorientada, Satan cap perdida. utilizar esse Mas diação anterior, Jesus o disse: Eu fé o sou a tomber. luz. Mas Jesus te Eu sou a diz luz do que mundo. lhe se limiele, Eu mundo. sou a luz para Jesus te diz que todos lhe se os limie por que todo mundo ouvem que a minha voz. tel que tandevo ali. As minhas ovelhas Compreende? Jesus te ouvem diz a minha voz. que Elas ouvem, tout mouton ali me seguem. a tandevo ali e pisuivli. Minha amiga Meus e amigos, meu todos caro amigos amigo, meus. não olhe para os outros, não olhe Pá, para pagadei, lot os mundo. culpados, Pá, ainda que panquete seja um sut diabo. lot mundo. Deixa para lá. Compreende? Pense na solução. Refletir sua solução, É por isso que nós estamos foco aqui. utilizar. Você pode estar aqui no lar, na Nós mamãe, viemos aqui no lar, neste na momento mamãe, sabe, para por uma registrar lá, diz, direção ah, do Espírito Santo, selon direction, porque ele Saint-Esprit. disse: Porque O lhe meu pedi com povo sa, pé tem manhã, sido te tancou mouton ovelha que pedi banho. perdida. Ovelha perdida. Tancou e o mouton que pedi banho. E diz mais: Ele te continue. os seus pastores Segadoio as fizeram que te errar. lagueio, que feio gaie Por acaso, namônio. eu sou um desses Comprando? pastores que fez Se você um errar, encê minha tancou amiga e um e meu pastel amigo, me café perdoe. o tombê, Em nome do Senhor bamo esquis Jesus, na não de Jesus. pode ter certeza, Porque se eu sou um se deles, um é de fé o saiba que erré, sempre eu procurei Mãe ajudá-lo, vle sempre, paleu, sempre. paleu no seu Mas bagaio. por conta Tujú, um da minha ente esse fraqueza, e deu. talvez Meu petete, da minha maneira petete, rude, bruta, petete, acos, sem putete, jeito de feles, falar, mãe, porque é uma palê eu falei fó. alguma coisa Petete, que mãe, te lhe palê, fez, que é bagai, que que te fé feriu o o seu guemalis, o coração suá, o inchado. guenhin, chagrin, ponto, mãe. Mas não faz mal. Nós Mãe, estamos mate mandeu aqui esquis.
para tentar mãe lá na mamãe sapo, esse nos redimir. O esse porque é não quero deno. ser a causa que mãe da perdição de ninguém, muito pelo mãe contrário. O tombe puteto mãe. Eu tive uma compreendo, porque ele é muito feito uma experiência com Jesus. Eu dediquei muito dedicado a vida, mãe, completamente poli. Para levar por a palavra, partager para o olho, para todo mundo que pede. E para o maior chance, para o maior oportunidade, para eu vir fazer uma experiência com Jesus. Se eu tenho fé, quer pagar e errar contra o sem consciência, foi por falta. Vamos esquecer, se vou comprar. Enfim, alguma falta. Nem uma vle que no tudo. Mas vim. Estou aqui para me redimir. Como se agir, selon. Se você. Quaiançu não bom dia. E foco no. O BI Paulo Bandi, tu paga a sua disciplina. Compreende? Não gotei uma lá na mamãe, a internet se ferve. Compreende? Essa, para quem problema, vai continuar a registrar lá, essa. Quer que a sua situação a passar, se o ato machê na petição. Hoje é um dia, meus amigos. Para que chá de manche, ac me credi, na fé serviço especial. Faça um teste. Pô, no tudo, no tudo, com o tempo, o olho bom dia, com o tempo, o olho bom dia. Prove a Deus. Com o tempo, bom dia. É um prévio, bom dia. Se tu sabe que bom dia, tem disso, pô, mas ali, na pau ali. Não, mesmo quando eu ia lá. Até tu ap machê no tracá. Diga pra ele. Falei a bom dia com o sábio, bom dia. Se o senhor tem o braço se o ganhei um braço forte, tem culpa o olho, tira essa longe meu. Eu não tenho como. Sumuém, repi, bamuém se culpa, porque mãe pá, capaz de conter, supersono, mas machê pedi, mãe pá com ninguém que já, foco mãe fé. Isso existe. Se o existir, eu, foco não falei com saco, bom dia, metade. Bom dia, se o tem um braço forte, longe, meu, sumuém. Fé com sá mesmo, fé com sá. Não cote o iê, nem pode cote o iê lá. Alguém por voar por fé com sal, alguém autorizar por palha com dizer com sal. Para quem problema que não é, para quem problema saúde fé. Eu tenho certeza. E ninguém sente tido. Que o Espírito Santo. Que sente espírito, vá tandeu, vá com o teu. Eu tenho certeza. Ninguém sente tido. Sabe por quê? Por que sabe? Porque ele faz. Faz que ele mesmo te promete. Não é o que eu sei. Você passa santimando o ganho. Mas é o que eu creio. Nem ser coiança do ganho. É o que está escrito. Se não, tu sabe que ele tem prometo. Bom dia mesmo tem prometo. Em cri, bom dia ter fé semana. Deus, você sabia. Compreende? Esse que eu deixo com nem. Bom dia ter fé semana. A palavra de Deus pode voltar vazia. Paca, papo, febli. Jesus disse, Jesus te diz. Tudo. Jesus te diz. Por todo mundo aleja escalito, todo mundo que buquê, todo mundo que fatigue, todo mundo que cap machando na aflição, todo mundo que cap machando na angústia, na pena, todo mundo que cap machando na perdição. Ele te diz, por todo mundo com essa aleja escalito, até tu vai fazer muito que o senhor é, nem que jão foca com a lenda, diz que a Jesus, está sendo um bagaço sempre, não mesmo com o teu iê. Foco o palhaço bom dizer, com sabe, bom dizer, mãe, mãe lá. Eu posso ir até onde está o senhor. Mãe, para acabar a ler, giscar o iê, meu meto, vim giscar, vim giscar com o teu iê. E foco o palhaço com sabe, bom dizer. Me ajude. Edem, se o palhaço bom dizer, com sabe, meus amigos. Bom dizer, vai descendo a povoar ali. Ele vai ter uma transformação solavino. Porque a minha oração. Bagai, pico secan, que foca em fé. Se o palha, bom dizer. Vai dizer assim, mãe, lá prié por você, é importante. Mas se o lá prié, deva presença, bom dizer. Eu mesmo, por conta do. Você tem consciência. O vá, permete, bom dizer, de santo sou lá, viu? Por lhe fé e um belo chuchão sou lá, viu? O que em consciência do saco que o há passe. Palha, bom dizer. Invoque. Palha, bom dizer. No dia. Comprando, bom dizer, dedina, livre sono. Invoca-me. Que foca no. Relele, nanju, difícil na mapacê. E tu me glorificas. Como quando você sabe, lê na fé com sá, não vá permitir bom dia, fé trabalho. E te diz com sá, lê o nantrai. Releme, mas livreu o a fé do anjo, mãe. Ah, meus amigos, bom dia, lê na fé do anjo. Ele quer. Você passa a irmã na bucha, mãe, através da vinda, através do beijão, bom dia, vler, receber o ar, tudo no anjo. Estavam perdidas
Sula, à travers le monde qui t'a marché dans la perdition, et bon Dieu t'a fait une grâce. Ça, c'est plus gros gloire, bon Dieu. Le monde qui va recevoir une vie transformée. Na oração, c'était la même bagaille qui ensina-nos a pedir, Pai. Jésus t'a enseigné dans la prière notre Père. Il t'a dit pour nous honorer à toute force nous. Bon Dieu voulait recevoir tout honneur. Comprendre? Par exemple, les nappes marchées, les nappes par bon exemple sur le caractère bon Dieu, nous va faire l'autre monde. Bon Dieu va utiliser nous pour nous faire l'autre monde commencer à respecter nous, bon Dieu. Mais ça, relais bon Dieu. Relais bon Dieu. Parce que tout mouton, écoutez voir gardons-le et yo absuive gardoyou. Tout mouton gain facilité pour faire comme ça. Mouton physiquement, na même jan, tout monde qui s'est encore un mouton spirituellement devant Seigneur Jésus-Christ, il a agi devant Jésus, comme Jésus un gardo devant présence. Mounsayo va agir comme ça, Mounsayo va obéir, va suivre Jésus. Procurar as ovelhas perdidas. Jésus te dit da casa não, livre Matthieu, chapitre 10, verset 6. Au contraire, aller tout côté, na joindre mon race Israël, yo qui petit. Comprendre, mes amis, qu'on y a là, m'a invité nous toutes. Jésus va écouter, si ou relèl, si ou relèl, pas de problème qui m'ou nouye, pas de problème ça ou te fait, péché ou te commettre. Se o relê Jésus, ele vai atender. Jésus a plongé nele. O braço forte. La plongé, braço forte, brali forte. Sendo tudo por começar um navio novo. Depois, Jodiá, depois, Coniá. Se o relê, a tudo fosse o. Jesus é o Deus. Jésus, se bom dia que fé a tudo pagar e Coniá, se o quer. Nessa relê, na mesma coisa eu ia lá. Ele vai atender. Ele vai curtir. E Jesus vai fazer o vento nem petit, bom dia. E o mundo que vai ganhar um lavi diferente. Mas, opa benzoen esperar. Opa ganhando a esperar que bom dia vai fazer tudo em cu. Não, bom dia vai fazer tipa. À medida que selon, nós andando com ele. Selon dedicação, selon obéissance ou comprendre si ou délivrer la vie ou 100%, Jésus va commencer à changer caractère, Jésus va commencer à bon comprendre, Jésus va commencer à faire grâce. Si pas, selon toute attitude, va faire devant présence. Comprendre, Jésus va avoir un caractère, pensez-le, caractère-le, pensez-le. D'accord? Mes amis, dans le même côté où il est. Qualquer que seja, qualquer que seja a sua situação ou a passar, Jesus vai fazer o graça e o relelo. Porque assim como ele está aqui, na mesma João, Jesus lá veio. Mas ele só vai ouvir. Mas Jesus selman vai curtir voar o se o relelo. Sabendo que você precisa. Compreende? Ele precisa Jésus, benzoen, curtir voar o. Malgré Jésus connaît tout ça na pensée, mais là où parler, où a démontré intérêt, où a agi la foi, où a agi confiance, il sorti non moment n'a agi confiance nous, n'a permettre bon Dieu faire nous grâce, d'accord? C'est pour bon Dieu bénir nous tous, en toutes les chaque dimanche dans toute l'église universelle, nous gagnons service extraordinaire. Um serviço extraordinário para aider todo mundo que está marchando na sofrência. Seja bom. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém.